Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Acabei de encostar aqui agora na porta da igreja, ó, quadrangular aqui do bairro Filadélfia, em Betim. Aqui, ó. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. O defeito aqui do bebedouro. Aqui, o defeito do bebedouro é esse aqui, ó. Queimou o microventilador, já tá no lugar já. Agora eu vou colocar um motor novo, depois uma nova carga de gás. O bebedouro vai ficar funcionando perfeitamente de novo. Vou mostrar pra vocês, ó. O motor tá aqui no chão, novinho pra instalar. O bebedouro é esse aqui, ó. Se precisar consertar bebedouro, só chamar a Tecnolar aqui em Betim. Inscreva no canal, dá um joinha no canal. O bebedouro é esse aqui, ó. Aí vai ficar funcionando perfeitamente novamente. Aí continua aí inscrevendo no canal, dando joinha pra gente aí. Que Deus abençoe a todos vocês aí, ó. Daqui a pouco o bebedouro já vai estar funcionando perfeitamente. Tudo de bom pra vocês aí.